Estamos aqui próximo ao Morro da Manteiga, em uma das áreas onde nasce algum dos córregos que contribui para a formação da bacia do rio Camaçari. A gente ainda vê aqui que na área que a gente espera que um dia tenha o Ecoparque Rio Camaçari, ainda há águas correndo tranquilamente, né? Água ainda, podemos dizer, talvez limpas. E se tivesse um certo cuidado, se o poder público e a população se atentasse ao fato, ainda dava ainda para preservar e manter em condições até de uso, né? Para recreação, como também para o consumo humano. A gente vê que a Embasa está fazendo vários poços, isso pode comprometer, como a gente também vê descarte de resíduos sólidos, apesar de uma quantidade ainda pequena, que dá para se fazer um processo de educação ambiental, mas é preciso fazer algo urgente, né? E a criação do Ecoparque Rio Camaçari seria uma dessas soluções, porque se estaria pensando a questão ambiental, a questão de você ter um espaço de lazer, turismo, e também poderia fomentar a economia local. Seria um empreendimento sustentável, onde pensaria todos os campos das questões sociais, a inserção, os valores ambientais, a preservação da vida, como também a garantia de acesso às pessoas, mesmo de baixa renda, que pudesse frequentar essa área, né? Seria um projeto parecido com aquele lá de Aracaju, com alguns parques da cidade também conhecida em BH, algo que a comunidade tivesse prazer de dizer: eu sou de Camaçari, eu moro em Camaçari e tenho um espaço ideal e adequado para levar minha família, levar meu amigo e levar os visitantes. E a gente ter consciência que as gerações futuras teriam um espaço, porque a geração atual se preocupou com elas. Eu acho que esse seria um dos legados da geração atual, da administração atual. Dá tempo ainda de se fazer alguma coisa, agora o tempo é bem curto e é importante que a gente já busque fazer isso de imediato. A iniciativa do Ecoparque Rio Camaçari é uma iniciativa popular, são vários profissionais, né, que estão se unindo, mesmo sabendo que há um alto custo para fazer um estudo desse, uma análise desse, mas vendo o campo das ideias, para a partir daí o poder público tendo acreditado que é um projeto que vai dar certo, ele veja essas questões técnicas, porque os custos são altos para a elaboração de um projeto desse, para ser apresentado, para que haja, né, através de uma PPP, o fomento da economia privada, porque nós temos certeza que isso aqui dá retorno. O projeto que a gente pensa, nós temos a certeza que é capaz de gerar aqui acima de 800 empregos, a depender do formato que o poder público tome, né, e como modelo, mas nós temos certeza disso, isso de empregos diretos. Emprego direto é um quantitativo muito grande. Como eu disse, é um projeto grande, macro, não dá para você estar mensurando, né, sem ter o conhecimento de alguns dados, porque são vários campos. Na parte superior do morro, nós pensamos lá, onde tem a estação da Embasa, que fosse transformado no Museu das Águas, que a gente pensou também de ter um observatório tipo de Feira de Santana, no Antares, para visita técnica de alunos e estudantes. Pensamos ter lá um restaurante panorâmico e outro regional. A questão de resgatar o Transbaião da linha de trem, já que passa dentro da área do morro, né, de estar recuperando aquele projeto, dando uma nova cara, uma nova roupagem. Pensar também no transporte de massa que interligasse a região metropolitana. E temos as áreas comuns, né, de caminhada, pista de ciclovia. São alguns dos equipamentos que nós pensamos, né? Como também a Academia do Ar Livre. São vários e vários projetos. O ecoturismo, o eco safari, né? São vários projetos, entendeu, que a população vai conhecer em breve, se Deus quiser.